Deseja trabalhar no supermercado Dia, mas não sabe como fazer para se candidatar no trabalho conosco da empresa? Então fica com a gente que nesse vídeo eu vou te explicar tudinho a respeito do processo seletivo e como entrar e fazer o cadastro, concorrer a uma vaga, não é verdade? Mas antes, rapidinho, já deixa seu like e inscreva no nosso canal. Vamos lá, roda a vinheta, atualiza e não esqueça de seguir a gente. Se inscreve aí, não custa nada. Valeu! Vamos começar o vídeo então? Cadastrar o seu currículo no trabalho conosco do Dia. Vamos lá então, pessoal, começar o vídeo. Princípios do supermercado Dia. Os nossos princípios são os diferenciais das nossas ações no dia a dia. Eles não são novos, já faziam parte dos nossos valores, que é o respeito, iniciativa, eficiência, equipe e cliente. Os 9 princípios aprofundam nossos valores e teremos eles sempre presentes em nossa maneira de trabalhar. O cliente está sempre no centro de tudo que fazemos. Trabalhamos para melhorar constantemente em todas as áreas do negócio. Buscamos atingir a excelência operacional em todas as partes da empresa. Adotamos uma política de tolerância zero em relação à corrupção e comportamentos não éticos. Reduzimos a complexidade e aplicamos o princípio de manter isso simples. Controle de custos, eficiência nos processos e tomadas de decisões rápidas são fatores-chave para o nosso sucesso. Defendemos de uma cultura constante de evolução, inovação e de soluções criativas. Acreditamos que erros fazem parte do processo de inovação. Trabalhamos em cooperação com nossos empregados, franqueados, fornecedores e parceiros de nossos. Além disso, a dedicação e o compromisso de todos os nossos empregados e franqueados são vitais para o sucesso a longo prazo da nossa empresa. Então, você quer fazer parte? A Rede Dia nasceu na Espanha em 1979 por meio de um agressivo ritmo de expansão. Conquistou seu espaço. Estamos hoje em 4 países: Espanha, Argentina, Brasil e Portugal. Com mais de 7 mil empregados somente no Brasil e 30 mil no mundo, é a rede responsável por trazer um conceito inovador no varejo brasileiro, otimizando custos e garantindo ao cliente a proximidade e produtos de qualidade, aliados a um menor preço. É a única empresa do segmento a atuar em lojas próprias e franquias no Brasil. Contamos com 5 distribuições, 800 lojas em estado de São Paulo e Minas. Pioneiríssimo é a marca registrada do Dia, além de ser a primeira franqueada. Citação Supermercado Dia. A empresa conta com 55% de recomendações positivas, de um total de 439 avaliações. Esse percentual é baixo. Como é do ramo de supermercados, os horários e a demanda alta tornam a jornada de serviço muito extensa e exaustiva. Por isso que as avaliações caem bastante, sendo positivas. Avaliações prós. Agora vamos citar algumas avaliações de funcionários a favor da empresa. Excelente, dinâmica, criativa, empresa de oportunidade para quem não tem experiência. Paga tudo em dia e são bons benefícios. Grande lugar de aprendizado e crescimento profissional. Trabalhar em uma empresa que permite uma visão macro, juntando offline com online. Em bom ambiente para se trabalhar, com possibilidade de crescimento dentro da empresa. Tens bons benefícios, pagamento efetuado corretamente. Empresa multinacional com vários benefícios e remuneração compatível com a do mercado. Trabalho fácil, mas cansativo. Vantajoso, proximidade, vantagens. Avaliações contra. Agora vamos ver algumas avaliações de funcionários que acham que o supermercado Dia deveria melhorar. Trabalha muito, recebe pouco. Fazemos de tudo, desde o recebimento de mercadoria, conferência, abastecimento, linha de caixa, fechamento de loja, enfim, tudo. Não possui vale combustível, participação nos lucros e refeição incompatível com a categoria. Falta de comunicação entre os gestores. Não ter hora para sair, não paga hora extra. Você tem tempo para sua família, é desorganizado. Pouca mão de obra nas lojas. A rotina de trabalho num ritmo grande. Equipe mal estruturada e direcionada para o foco. Supermercados, o salário do supermercado Dia, um bom açougueiro, de R$ 1.500 a R$ 2.000. E a função? Executar todas as funções do açougue, alocar as mercadorias recebidas nas áreas de armazenamento, checar a validade, produção, refaz de peças, executar o rendimento recomendado pela empresa, manter o padrão das bandejas recomendadas nas fichas técnicas, executar a etiquetagem correta das peças, observar e reportar ao superior imediato problemas com a temperatura de balcões, obedecer as regras de fluxo de produção para evitar a contaminação cruzada, tá bom, pessoal? Essas são algumas funções de um açougueiro que vai trabalhar no supermercado Dia, pessoal. Vamos dar uma olhadinha agora em outra?
Encarregado de loja recebe um salário base de R$2.300 no supermercado dia. E vamos ver as funções. Coordenar e fiscalizar os serviços de equipe, verificando o desempenho e controlando a utilização e manutenção de equipamentos e materiais. Planeja, organiza e controla as rotinas de comércio, varejista e atacadista, envolvendo a liderança das equipes, a arrumação de mercadorias, gestão de estoque e programação de compras. Acompanha fechamento de caixa, faturamento e indicadores de resultados para que o alcance dos objetivos organizacionais da empresa. Então esse é o encarregado da loja, ele vai ser praticamente o chefe da empresa, tá bom, pessoal? Vamos ver outro salário? Operador de loja recebe um salário base de R$1.450. E vamos ver as funções? Manter a loja limpa, abastecida e organizada. Nossos clientes têm que querer estar lá todo dia, ser dinâmico, todos os produtos devem estar precificados corretamente, estar sempre disponível para atender o cliente e ter espírito de equipe, ser acolhedor e garantir a melhor experiência do cliente de compra, tá bom, pessoal? Então essas são algumas funções de um operador de loja vai ter que exercer lá dentro. Importante destacar que esses valores podem variar de cada região. Colocamos apenas três para não ficar muito demorado esse texto. Mas se você quiser algum salário em específico, deixe no comentário qual função que a gente procura e tenta te responder o mais breve possível, tá bom, pessoal? E quais são os salários pagos pelo supermercado dia? Vamos dar uma olhadinha? Quanto pago? O que eles pagam? Eles têm desconto em produtos, vale-refeição, seguro de vida, previdência privada, assistência odontológica, vale-transporte, assistência médica, convênio com a farmácia, entre outros, mas vai depender do cargo. Perguntas de entrevista. Agora vamos falar das perguntas de entrevista que já foram feitas. Assim você consegue se preparar com as respostas. O que você tem a oferecer na empresa? Se você percebe que um colega de trabalho está passando seu horário de intervalo ou saindo diversas vezes do seu posto, como você agiria? Pontos positivos e negativos. O que você espera da empresa? Limparia banheiro? Por que o dia deveria te contratar? E como conquistar um cliente? Então essas são algumas perguntas, é sempre bom estar preparado. Passo a passo para cadastrar o seu currículo no trabalho conosco do Supermercado Dia. Vamos lá então?
Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo da Atualiza, agora te mostrando como fazer para se candidatar no trabalho conosco do Supermercado Dia. Se você gostou, já deixa seu like, inscreva-se no nosso canal, tudo isso é muito importante para o nosso crescimento, tá bom, pessoal? Valeu! Não esqueça de se inscrever e deixar seu like.